Olha, já vai fazer mais você. Depois acho que deve ficar mais escurinho, porque, né? Ó. Né? Deve ficar mais escurinho depois. Essas três aqui são fêmeas. Você tem mais fêmeas, né? Aqui a gente já tem uma fêmea. Ela vai tirar lá. Aí você que não. Julia, tu queria ver, vai se apaixonar, garota. Esse é mais esperto. Esse é ferro. O Max sempre fica dormindo, né? A prima é mais esperta, né? Tava aqui pertinho de você, não tá? Não consigo. Você vai me dar. Você vai me dar. Você perguntou? 2000. Você perde muito, não vai tirar. Você tá pegando muito baixo, né, Angelina? Hã? Outra vez o cara também ficou indeciso aqui no outro dia. Que lindo, né? Hã? E a foto? Deixa eu tirar.